Agora eu vou entrar nessa aqui. Pessoal, tudo isso fica aqui em frente aos portões da Basílica. Olha lá, 7 pares de meias por R$10, ó. Pessoal, essa aqui é uma ala. Essa aqui é a ala M1, M2 e a ala do poste, muito conhecida aqui. A calça legging. Não tá marcando o preço? 31,35. Pessoal, geralmente um boné aqui na feira, um excelente boné, a partir, você vai achar aqui a partir de R$35. Claro, os bem melhorzinho, né? Agora, claro que já o infantil é mais barato. Agora, já para adulto, você vai conseguir achar um boné bom aí, como eu falei. Como eu cheguei a comprar uns tempos atrás aí, paguei em torno de R$35. Um bom que você vai achar, né? Geralmente, você vai conseguir achar por 30, mas vai ser meio difícil. Vai ser mais por 35 um boné bom aí. Promoção do Boné Raibã aqui no Monte, hein? É preço bom e barato, é promoção aqui no Monte, ó. É promoção do Boné Raibã aqui no Monte, é preço bom e barato, hein? Olha, pessoal. Promoção a partir de R$79,99. E eu mesmo.